Pode ir, João? Neco aceita! Cruzou fechado na boca do gol! Ó, eu vou contar pra vocês uma coisa que eu nunca falei, a história do craque Neto. Obrigado ao Black Tito aqui, que é o grande parceiro. Quando eu fui campeão, eu cheguei no Corinthians em 89, depois foi muito bom, 90 campeão, 91 foi bem, 92, 93 foi bom. Mas aí eles fizeram um esquema pra me tirar do Corinthians. E eu não percebi isso. Foi muito triste, cara. Eu entrei em depressão, fiquei muito deprimido. Eu deixei de ir pro Corinthians, deixei de frequentar o Corinthians durante 6 anos. Eu nunca mais. Tanto é que quando eu fui, depois o porteiro não deixou entrar, mas ele não teve culpa nenhuma, porque ele não me conheceu, que eu tava gordo pra caramba, tava pesando 124 quilos. Quando perdeu o título de 93 pro Palmeiras, eu fui responsabilizado por tudo. Algumas pessoas da diretoria, as pessoas, porque eu sempre combati os caras politicamente no Corinthians. As pessoas que usavam o Corinthians na época, sabe? E eles fizeram um esquema para que me tirassem do Corinthians, porque veio o Rivaldo, veio o Leto, veio o Valber. E como eu fiquei triste com isso, porque poderia jogar eu e o Rivaldo. Quem não ia jogar era o Valber. E eu fiquei muito triste com isso, tanto é que eu saí e fui pra Colômbia, cara. Eu não deveria ter saído disso. Quem fez isso foram as pessoas desagradáveis, pessoas que estão até hoje lá fazendo mal pro Corinthians, deixando o Corinthians na mesma situação. Isso na década de 90. E eles fizeram muito mal pra mim. E isso fez muito mal pra minha vida pessoal, cara. Porque o último jogo que eu já sabia que eu ia sair foi 2-1 e eu fiz os 2 gols contra a Portuguesa. Pois eu voltei em 96 para 97, mas o que eles fizeram foi deselegante, foi uma coisa deplorável, juntamente com o Dualib, com a comissão técnica, com os jogadores, e eu não entendi isso, cara. Eu não deveria ter saído, eu me arrependo de ter saído. Uma das coisas que eu me arrependo, eu deveria ter brigado pela força minha, pelo que eu fiz. Eles fizeram a torcida contra mim também. Naqueles meses eu era vaiado pra caramba em uns jogos, sem saber o porquê, faixas, eles levaram faixas pra que eu falasse, mano, o que tá acontecendo? E eu não entendi aquilo. Eu tô chegando numa uma hora no Corinthians, acho que não tá dando mais pra mim, sabe? Por quê? Porque existe oposição, sabe? Pessoas que querem outro lugar, no lugar do Matheus, por exemplo, estão pegando muito no meu pé, sabe? Eu acho que eu preciso dar um tempo. Você acha que essa faixa virada é cobra mandada, Neto? É cobra mandada, é cobra mandada. Hoje eu sei o que eles fizeram, todos eles, e ainda continuam no Corinthians. Cambada de vagabundo, sem vergonha. Mas hoje eu penso diferente, né? Porque a idade vai chegando. Eu acho que essa foi uma das coisas mais feias que fizeram comigo no Corinthians. Mas eu me tornei ídolo do Corinthians, sou ídolo até hoje. Fala, Schneider. Sou ídolo até hoje, sou muito agradecido ao Corinthians de tudo que fez por mim. E depois da minha volta em 96 para 97, que eu fui campeão paulista. Quando eu voltei, foi o reconhecimento de tudo que eu fiz. Então a minha volta fez com que eu tivesse o entendimento que eu fui um cara feliz no Corinthians, respeitado. E que hoje, por exemplo, o Corinthians joga com uma camisa retrô de 1990 com minha foto no número. Não tem foto do Rivaldo, não tem foto do Valber. Não tem foto do Leto, não tem foto dos caras que vieram, não tem foto do diretor que fez a sacanagem comigo, que eu não vou te dar moral, porque você é vagabundo, safado, né? Não tem foto do presidente, tem foto minha, não tem foto de ninguém. Vocês não ficaram na história do Corinthians. Eu sou ídolo do Corinthians, mas eu entendo o que vocês fizeram. Tanto é que quando eu for presidente do Corinthians, vocês dificilmente continuarão como sócios, porque eu vou fazer um levantamento de vocês para saber o quanto que vocês fizeram mal pro Corinthians, porque eu ainda vou ser presidente do Corinthians. Não é verdade, cara? E os caras ainda falavam que eu era gordo, que eu chutava 15 bolas num jogo.
Marcelinho, 15 bola. Poxa, acho que você em campo agora. Não dá pra chutar. Eu bato o escanteio mais que os caras. É brincadeira, velho. É brincadeira, filho. Falando p***.